Você acabou de virar sonista agora. Eu falei, <laughs> mano... Não, mas é sério. Não, 40 reais veio umas quatro caixas de esfirra. Tudo esfirra. Tudo esfirra. quarenta reais de esfirra dá pra alimentar falei, um, um estádio de futebol aí. Caralho, de mano. De carne, de carne. Tinha, mano, tinha muita é gente barato. em casa. Mano, aí você fala assim, mano... Então, na hora que o Rab... Mano, na hora que chegou. O Rabibs quer anunciar com vocês. Aí falou nossa... Ainda mais a... a gente... Em setembro vai sair a, a nossa campanha. A gente vai estar em todos os Rabibs do Brasil. Vai estar tá dois gordos feio lá nos avisos. É, né? O pessoal tá sem, tá sem, tá sem artista para chamar. Tá sem Tá, tá sem, <laughs> sem, né? É, podia chamar a Juliette, tá? Mas tá sem dinheiro. Não, né? mas é isso que eu ia falar. É, isso Você acha que quanto que é pra Juliette tirar uma foto? Pra tá pôr no banner. Tá assim. ganhando dinheiro aquela mina, hein? Nossa. E é chata um caralho. É. Chata. Desculpa aí. Não, já falei isso? Mano, um eu, eu, eu não assisti o BBB, então eu não sei muito. A minha, a minha parada é tipo, mano, o que, que aconteceu que ela é. Que ela foi. Que ela é tão sinistra, assim. Ah, já falei isso, cara, e eu sempre me queimo quando eu falo isso. Né? Eu, Mas eu, eu já não... me queimei também, Eu tipo, não consigo não... Eu não falo por mal, eu não entendo. Eu entendo, ela é chata mesmo. Eu assisti porque é o seguinte, a mina. Quando ela é editada pela Globo, ela fica bonitona. Porque aí bota por os momentos que ela realmente é uma menina que fala muita verdade, é super original. E aí os caras falavam uma coisa ela ia contra o movimento da casa. Só que, mano, o dia a dia conviver com essa menina lá dentro era insuportável. Eu botava no pay per view, tinha vontade de quebrar a televisão, né? Porque, Porque a menina não para, não para de falar, <laughs> quer aparecer. Aí tem coisa acontecendo no quarto, a menina quer aparecer no quarto. Aí vai, não, tem um movimento na cozinha, ela quer brilhar na cozinha. Só que aí na hora que você vai editar tudo isso, não tem como não mostrar ela. A menina tem tudo que é lugar. É cara. só highlights. É, é só highlights. Mas dentro da casa as pessoas queriam que ela se afogasse na piscina. Muito Os cara Os caras torciam. Todo mundo que saía da casa falava, como assim, gente? Que, que programa é esse que vocês estão vendo? Que vocês amam essa mulher? Agora perdi mesmo o público. Desculpa aí, pode pá. <laughs> Agora é gostar da Juliana. Acho que Os não. Cactus, opinião, né? meu nome opinião. Dos... Ah, mas é. Opinião. cactos? Ah, mas ela deve ser bacana. Deve ela ser bacana. deve ser muito deve foda, ser. mano. Pra... Aproveitou a oportunidade e criou um negócio incrível. O dinheiro que essa menina deve estar tá ganhando. Se ela, não... Se ela não tivesse ganho já o prêmio do BBB. Ela já tava suave. Agora ela ganhou o prêmio. Uhum. E, e já a ação vai. Ação pra caramba. Né? Ah, deve ter campanha zero. Né? Você acha que ela já o fez 10 vezes mais que o prêmio? 10 pau. 10 milhões? É, tipo não. assim, 10 vezes mais. Não, uhum. não, 10 milhões não. Não, acho que 10 ah, milhões. Cinquim, acho que cinquim. Não. 5 é talvez. É, porque 2 ela já ganhou no programa. Uma ação dessas que ela fez com a, com a CIA, assim, grande, gigante, que criaram coleção da menina. Caiu um, né? Eu acho que no mínimo um Um caiu na continha ali vendo? Tá Ó. 2016, amigo nosso aí fez uma campanha grande e hum. nem era para uma marca tão tipo pá. Uhum. Quem não dá para falar? Né? Não dá para falar? Não dá, porque eu vou falar o valor. Conhece, conhece? Todo mundo conhece. Aí falou assim: Ó, Igor, eu falei, mano, curiosidade, tá? Ele falou um milhão pá. e um milhão em 2016, mítico. Eu falei: é sério? E tipo assim, é que um milhão em 2016 era dinheiro. Um milhão para você em 2016 era muito mais. Porque você não tinha porra nenhuma. Você é louco, um milhão em 2016 eu não tava aqui agora. Você é louco? Sei lá, tinha perdido tudo já e sei lá, mano, tinha é. feito muita merda. Mas o lance foi que o cara falou assim: Ó, um milhão. E tipo, não foi uma puta entrega? Não. Ele só foi. Tipo assim, ele fez uma diária no lugar que ele precisava fazer. Não teve nada no canal dele, nada. Puta que pariu. Ah, eu falei, caralho. Mas também tava é. num momento espetacular. É esperto esse cocielo, né, Brasil? Não foi ele. <laughs> Escreve aqui quem quer que eu fiquei curioso. Caramba, mas você mostra pro. Não, mostra aí, eu não Cê... vou falar. Não vou você falar. mostra pro Rafinha. Não Rafinha vou... vai falar. Não, não vou falar. Não. <laughs> Pera aí. Não vou falar. Merece merece, merece, merece. Merece. É bom, né, o menino? Jovem, jovem criativo. <laughs> merece. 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 E outra, posso te falar uma coisa? Esse cara, infelizmente.